começando mais um dia na montanha e hoje é dia de irmos para o centro da cidade, porque a gente vai comprar uma ferramenta para terminar o nosso galinheiro que a gente está precisando. Então, se você está chegando agora no canal, você tem que saber que nós somos uma família que vive em uma montanha e esse lugar que a gente está criando aqui é uma base, onde a gente chama uma base sobrevivencialista, mas na verdade nada mais é do que um local autossustentável que a gente está tentando criar aqui. E uma das coisas que dentro dessa vibe de sobrevivencialismo que a gente fala aqui, é uma técnica que a gente usa principalmente no nosso carro ali, ó, vocês podem ver que ele tá numa posição onde ele tá mais inclinado. Por que isso? Porque eu sempre tive a mentalidade de que o carro ele tem que ficar num local que se você precisar sair numa emergência, numa situação rápido, você consiga. E ele tá naquela posição ali porque aqui onde a gente tá é um pouco frio. E normalmente em lugares mais frios, a bateria custa um pouco a pegar. Principalmente essa bateria que eu tô no meu carro aqui, que já tem mais de dois anos e meio por aí. Então hoje de manhã foi um dia desses que não pegou. Só que graças ao lugar onde eu deixei o carro ali, ó, a gente vai conseguir fazer ele pegar no tranco aqui pra baixo. E isso é super importante. Lembrando que carros a injeção eletrônica não é bom fazer isso. Esse aqui porque é um carro que não tem injeção eletrônica, uma injeção de combustível mecânica. A gente pode fazer isso sem problema nenhum. E isso aí é uma dica que a gente faz para as pessoas, tá falando pra você e até para as pessoas pensarem sobre isso. Se você precisar no momento de emergência sair com o seu carro ou ele falhar a bateria, você consegue? Então é só uma dica. Então se você tá chegando agora no canal, você tem que se inscrever. Clica no botãozinho vermelho aqui embaixo, ativa o sininho para receber as notificações, porque o Antônio quer falar uma coisa. Fala. O amiguinho de Kombi que tava aqui, ele deixou esse... É um bichinho. Ah, o amiguinho de Kombi que tava aqui deixou um pedaço do brinquedo dele? Sim. Ih, gato, tá sujo de ovo, ó. Comeu ovo cozido agora de manhã. Não, ovo frito foi, né, filho? E mamãe, ele deixou aqui. Ah, é? Ah, outra coisa, galera. Vocês estão vendo a carretinha ali, ó? Esse aqui é todo o lixo reciclado que foi gerado aqui no camping nesses últimos 30 dias, quase. 30 não, deve estar lá uns 20 e poucos dias. O lixo está aqui dentro. Como a gente não tem o que fazer com isso, nós temos que engatar a carretinha no nosso carro e levar para o centro da cidade para o pessoal dar descarte para isso. Aqui, em Bom Retiro, não tem a coleta seletiva de lixo. Então, a gente vai descartar isso aqui na lixeira comum. Só que a gente está bolando aqui alguns lixeiros para a gente poder separar bem certinho o lixo para poder reaproveitar algumas coisas. Então, é óbvio, uma coisa de cada vez. A gente tem que terminar a casa, tem que terminar o galinheiro para daí partir para essa questão dos lixos aí. E todas essas madeiras que estão do lado da carretinha que vocês estão vendo aqui, ó, elas vão sair daqui porque a gente precisa terminar o telhado, tá? Então tem algumas coisas que vão sair daqui ainda. Algumas coisas não, tudo na verdade vai sair daqui. Até por isso que a gente colocou o galinheiro lá, que nem vocês viram no vídeo de ontem. Então se não assistiu o vídeo de ontem, vai assistir. Né, filho? Vamos pra praça? Eu quero contar uma coisa pra vocês. O que você quer contar? Mas você já contou desse negócio do sapinho, filho. Outra coisa que eu vi, ó, de quando eu estava lá em cima da outra casa. O que você viu? O aniversário dele. Ah, seu sonho, né? Olha aqui, ó. Trouxemos o lixinho. Olha aqui, ó. Ajude a manter o Bom Retiro limpo. O lixo que você joga no chão não fala, mas ele diz muito sobre você. Ah, legal. Coloca o lixo dentro da casinha. Legal, né? Só devia ter duas, né? Uma para reciclado. É, na verdade, quase que no interior o pessoal usa o todo orgânico nas hortas, né? Será que não usa? Eu acho que usa. Olha só. A nossa montanha é aquela ali, ó, galera. Ó. Olha só. Olha só os paredões ali, ó. Até uma coisa que a gente estava falando esses dias. Toda montanha em volta, elas são esses paredões de rocha, tá vendo ali, ó? Não sei se vocês conseguem ver bem aí. Só que esses paredões, na nossa avaliação, são muito importantes. Se a gente pensar numa situação de emergência, numa situação de crise, ninguém chega por lá, porque o único acesso que tem é por um facão, que seria uma estrada, uma parte muito curta, por onde sobe a estrada, de aproximadamente 20 metros, 30 metros de largura, que um lado é peral, assim, tipo um canyonzinho dos dois lados. Então o acesso seria só por ali. E do outro lado da montanha também é a mesma coisa. Então se a gente pensar que isso é uma boa estratégia de contenção também, a gente pode de repente fazer uma barreira ali. Estamos viajando um pouquinho mais, mas é interessante a gente observar esses pontos sobre a nossa segurança do lugar onde a gente vive. Então olha só, tem aquela parte ali onde ela começa ali assim, ó, sobe até lá, e tudo aqui é tudo praticamente muito peral. E essa aqui também, aquela ali, é uma montanha que tem antes de chegar na nossa. Então
É muito interessante isso. E muita gente tem o sonho, assim, às vezes, de morar pra fora, achando que o Brasil é ruim e tal. Só que, gente, o Brasil é um dos lugares mais seguros do mundo. Eu acredito, assim, entre catástrofes, não dá tremor, não dá furacão. O que mais, João? É, só o fato de morar aqui, a gente já tá mais seguro. É, né? A gente costuma falar, assim, que o Brasil, ele não acontece quase nada de coisas que podem acontecer graves de clima. Não. Óbvio, tem bomba no a não ser as coisas causadas pelo homem, são as represas que estouram, essas coisas assim, pessoas que constroem casas em lugares onde não deveriam, e aí sim acaba acontecendo as cagadas. Mas normalmente, em situações normais, acontece pouquíssimas situações. Um alagamento, outro também, porque as cidades fizeram muito próximos os rios. Então assim, normalmente o que acontece é por conta do homem, mas a natureza aqui pouco dá... Pô, tu tá com uma remela bem aqui no... Sério? Aham. Caraca. Voltamos agora do centro da cidade. Pra vocês, passou super rápido. Pra gente, a gente chegou agora, são 2 horas da tarde, galera. A gente ficou a manhã inteira e um pouquinho da tarde lá. E eu vou mostrar pra vocês agora como que ficou um carro de sítio quando vai pra praça. Olha aqui. Tá cheio de coisa, galera. Tem ração pra cachorro. Eu vou mostrar pra vocês agora rapidinho. Pera aí, quer ver? Aqui, eu peguei 2 baldes pra gente colocar a nossa comida das galinhas aqui dentro. Comprei isso aqui, galera, que é com que a gente vai fazer a nossa impermeabilização da madeira do galinheiro. Lembra que a gente falou sobre que a gente ia fazer uma pintura diferente? Então, isso aqui é um queimador pra gente poder botar a impermeabilização da madeira através da carbonização da madeira. Então isso aqui nós vamos testar e vamos mostrar pra vocês no vídeo de amanhã usando essa belezinha aqui. Olha só. O que mais que a gente... aqui não tem mais nada. Compramos Quirela. Que seria o alimento para nossas galinhas. Aqui a gente tem ração concentrada, que seria para a gente misturar com a Quirela e dar para os bichos. Temos um saco de ração de 15 quilos que a gente comprou para os cachorros. Papel higiênico. Ali temos vinhos, não sei se vai dar para ver aí. Ali temos vinhos que pegamos na vinícola de Burato, que é a vinícola aqui de Bom Retiro. Temos uma vinícola aqui perto. Então a gente foi lá buscar os vinhos para vender pro pessoal do camping, que todo mundo pede. E aqui tem as compras que a gente normalmente compra aí pra semana. Que tá em cima? Essa aqui que nós temos que colocar nos baldes, ó. E essa aqui? Essa é a da galinha. Essa daí nós vamos colocar, nós temos que fazer a mistura dela pra gente guardar ela misturada já. Que tal? Que tal? Ó. Você pode segurar o balde pra mim? Segura o balde aí. Esses pacotes de ração aqui a gente sempre guarda, porque daí a gente pode usar eles pra levar lixo, pra guardar alguma coisa que a gente queira, uma serragem, né, filho? Sim. Ó. Ah, segurou o outro agora? Não, o Alfa quer comer a ração. Segura aí. Segura o balde, segura. Vamos pôr a tampa desse aqui. Ó, o Chico tá bem louco aqui querendo ração. Acabou a ração de vocês ontem, né? É. Eu já vou dar pra vocês, tá? Espera aí. Eu vou fazer essa mistura aqui, porque a gente pegou ração concentrada. Então o que que significa? Significa que eu preciso colocar Quirela com ração misturado. A proporção aqui é 65% de milho, 35% de Quirela. E, 65% de Quirela e 35% de ração concentrada. A Quirela a gente pagou R$1 o quilo. Esse aqui a gente pagou R$2 o quilo. Então significa... Esse concentrado é de crescimento? Viu? Esse aqui é concentrado de... crescimento. Não é... É pra cima de 28 dias que pode usar esse aqui. Até 28 dias tu usa a de recém-nascido, sei lá como é que é o nome, né? E aí essa aqui é para crescimento. E aí é o seguinte, eu vou pesar aqui, para cada 65 gramas desse, eu vou colocar 35 gramas desse. Então eu vou fazer a mistura aqui pra gente já guardar ela misturada já direitinho. Então, por isso que... Ô filho, pode ligar para mim a balança? Já. Você pode segurar esse aqui pro pai? Uhum. Segura aí, vou colocar aí dentro. Oh, vira para cima. Eu sabia. Isso. Assim, segura aí, cara. Vai ser... Isso, vamos botar aqui, ó. Vamos botar primeiro, vamos fazer uma medida padrão.
Opa, é o modo. Aqui, ó, 430 gramas. Eu vou ter que chegar em 650 gramas primeiro, tá, Fih? Olha só, isso aqui deu exatamente 690 gramas. Então é mais ou menos nessa proporção aqui, ó. Vou colocar uma dessa aqui, bem cheia. Aí, agora vamos pôr um pouco dessa aqui. Bota na balança pro pai. Xixi. Ah, não. O Elvis fez xixi lá no... Quantas gramas deu, filho? Quantas gramas deu? 8. 340, olha só, então... 340. Ó, mais ou menos até aqui, assim, quase cheio, vai dar a mistura que a gente precisa. Então agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos ir misturando assim. Então aqui, ó, eu tirei do plástico que sobrou da nossa... do nosso concentrado de ração, porque eu comprei 10 quilos. E de milho eu comprei 5 quilos só, então é óbvio que ia sobrar. Eu boto em balde assim porque eu prefiro, né? Eu acho que fica mais seguro armazenado dessa forma. E aí esse aqui... ficou, ó, você pode ver que tá a quirela misturada com a ração. O que pode ser feito é o seguinte, se tu compra, por exemplo, 10 quilos de milho, dá para misturar com 7 quilos dessa ração aqui. Então bastaria, se tiver um recipiente grande para misturar, seria mais fácil, né? Eu só coloquei aqui para ver a proporção, porque eu nunca tinha feito. Então, aí dessa forma aí a gente consegue medir certinho para ter uma noção visual do processo. Isso aqui, por que a gente vai usar ração? Porque como a gente ainda não tem a horta, para dar o resto de alimento da horta para elas, a ração ela é mais completa e tem tudo o que precisa, até de fato a gente poder ter uma composição mais certa aí com o material que a gente produzir aqui de orgânicos, né? Então por isso que a gente vai usar essa mistura aí. Então esse aqui eu vou guardar, esse aqui eu já vou deixar prontinho pra quando vier nossas galinhas! Cara, você não tem noção como eu tô ansioso pra pegar, fazer pi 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 pi. Acho que o Antônio também tá mega ansioso pra isso. Olha aqui o que eu vou fazer agora, eu vou ter que dar um remedinho de vermes pros cães. E aí aqui dentro, como lá na agropecuária eles vendem avulso assim, ó. Eu peguei a quantidade que eu preciso aqui, ó. Peguei 5, ó. Como nós temos 5 cães. 5 eu vou botar dentro da linguiça, dentro da coisinha aqui, dentro da mortadelinha, pra eles comerem. Me ajuda! E aqui tem a forma, ó. É, até 5 quilos, meio comprimido. De 6 a 10 quilos, um comprimido. E de 11 quilos a 15 quilos, um comprimido e meio. Uma coisa que eu sempre gostei de fazer foi condicionar os cachorros a virem com um assovio. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou primeiro dar o do Raul. Cadê o do Raul? Esse aqui é o do Raul, ó. Que é só meio comprimidinho. Quer ver? Vamos ver se ele vai vir. Vem! Raul! Vamos dar o do Alfa, que o Alfa já tá aqui do lado. Quer ver? Esse aqui é o do Alfa. Alfa. Come tudo. Comeu, Alfa. Cadê o da Lupita? Lupita, vem cá. Sai, Alfa. Sim, da Lupita. Sai, Alfa, sai, Alfa, sai, vem. Vem cá, Lupita, sai, Alfa. Oi, vem cá, Lupita, Alfa, senta, senta aí, fica, vem cá, Lupita. Lupita, Alfa, da Lupita, sai, deixa a Lupita comigo. Isso, bom garoto, fica. Agora vamos pro do Elvis. Vem cá, Elvis. Vem, Elvis, sai, Alfa. Vai, Elvis. Muito bem. Comeu? Comeu. Agora vamos pro do Chico e o do Raul tá aqui. Mas cadê eles? Raul? Cadê? Ai, meu Deus. Vou ter que guardar pra depois. O Chico também sumiu. Chico! Ah, esse aqui também é legal de eu mostrar pra vocês, que eu comprei uma cordinha de sisal, olha só. Pra poder fazer um negócio pra levantar a portinha do galinheiro. E também um desse daqui eu comprei, ó. Pra poder fazer a roldana pra ela. Eu acho que ia ficar bem legal, gente. Esse aqui eu achei até... não é muito barato, mas também não é caro. Olha só, R$19. Quer segurar, filho? Pode sim, segurar. Sim, mas... ó, mas ó. Olha aqui pra mim. Mas você tem que tomar cuidado, que esse aqui o papai vai precisar usar lá no galinheiro, tá? Você vai sim. Me devolver? Uhum. Então tá bom. E o seu filho resgatou. Olha aqui, essa aqui é a dobradiça que eu peguei pra fazer a porta do galinheiro também. E esse aqui eu comprei as dobradiças pra fazer onde levanta... os ninhos de trás para coleta de ovos, então eu comprei dobradiças também. Esse aqui eu já falei para vocês, esse aqui eu também já falei. Esse eu já falei? Não sei, a gente comprou uma tinta spray para fazer uma composteira de orgânicos da cozinha para poder usar na horta aí. É diferente da composteira do sanitários, né, do banheiro seco. Banheiro ecológico que a gente tá fazendo, que a gente fez, na verdade. A Daya não pode ver uma vassoura. Ela viu uma vassoura e viu uma poeira.
fala as coisas. Não, mas eu já tô organizando aqui a sala que não vai mais usar. Eu já tô arrumando aqui. É, olha só, daí, porque aqui ainda a gente tava com obras, aqui faltam alguns detalhes que a gente tá esperando vir uma meia esquadria. Então, aí a gente vai finalizar depois tudo com a minha esquadria que tá pra chegar. Esse aqui é o gaveteiro lá pra tirar as tijicas do galinheiro. Quem não viu, assiste o vídeo aí que a gente mostra como é que a gente fez. E em breve o vídeo vai estar pronto, o galinheiro vai estar pronto. Nosso galinheiro que tá lá, olha lá, galera. Olha só o nosso galinheiro. E eu vou lá pra ele acabar agora, mas vocês vão ver isso só no vídeo de amanhã. Essa ida na praça nossa realmente demorou mais do que a gente imaginava. Então eu vou deixar pra gravar o vídeo do galinheiro. Para um próximo vídeo, senão vai ficar muito longo esse vídeo. Então, se você assistiu esse vídeo até o final, comenta aqui embaixo. Galinheiro! Hã? Galinheiro! Comenta galinheiro? Sim. Então tá bom, gente. Comenta aqui embaixo galinheiro, porque foi o Antônio que disse. O Antônio que teve a ideia, né, filho? E se inscrever aqui com galinheiro. Se inscreve com galinheiro? Sim. Então compartilha esse vídeo se gostou, porque o importante é a jornada. Como toda salada! Como toda salada! E até amanhã, porque tem vídeo. Tô ligado no canal! Todo dia aqui no canal! Eu vou levar...